todos muito bem-vindos ao nosso canal. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando o passo a passo de como fazer três ideias, né, de lembrancinhas do tema Magali. Lembrando, você que é novo aqui no canal, já se inscreva no canal, deixe seu like maroto, que é amiga, deixe seu like antes de terminar o vídeo, ativar o sininho de notificações para não perder mais nenhum vídeo novo e sem mais delongas, bora pro passo a passo? Mas antes, deixa eu ver se você se inscreveu no meu canal ou... Aê, pessoal, eu vou estar disponibilizando o molde, né, do nosso trabalhinho. Aqui tem três folhas, né, de molde, porque uma é pro porta-bombom, a outra é pra essa ponteira e o outro é o centro de mesa. Todos esses moldes eu vou estar disponibilizando na descrição do vídeo, tanto o molde quanto o link do meu Instagram, para quem quiser estar me acompanhando por lá, e os meus grupos de artesanato do WhatsApp e do Facebook, né? Eu já dei uma adiantada aqui, ó, o porta-bombom vai ficar assim, ó. Porta-bombom, a ponteirinha, né? E o centro de mesa eu vou estar fazendo aqui com vocês, né? Eu vou estar mostrando aqui como é que eu fiz todos esses trabalhinhos. Eu vou estar utilizando minha amiga cola instantânea para fazer toda a colagem do nosso trabalhinho. E vamos começar, né? Eu já assombrei todas as nossas peças utilizando o giz pastel. Eu vou vir aqui, ó. Vou estar colando aqui. Passar um pouquinho de cola aqui, ó. Vou estar unindo essa pontinha com essa. Essa parte daqui praticamente já está pronta, né? Ó, vou unir essa pontinha aqui. Ó, uni, né? Agora eu vou vir fazendo aqui a montagem da nossa melancia. Aqui vocês podem estar fazendo igual eu fiz a ponteirinha, ó. Verde, branca e vermelha, né? Só que nessa daqui eu utilizei também o preto para dar o acabamento, né? Ficar mais, eu achei que ficou mais bonito, destacou mais as cores, né? Eu vou vir aqui, ó, passando a cola. Vou vir centralizando aqui. A nossa melancia, ela tá com esse acabamento aqui, ó. É pra dar a entender que ela já foi mordida, né? Vou colando aqui agora a branca. Pessoal, eu não vou estar falando a medida, porque só de vocês imprimirem esse molde aqui na folha A4, né? Já sai direitinho o molde, do tamanho que eu utilizei aqui. Ó. Essa parte daqui, ó, ficou pronta da nossa melancia. Passar só um pouquinho de cola aqui. Que é um tema que tá muito em alta, né? Muitas pessoas ainda estão fazendo. Agora eu vou utilizar aqui, para dar esse acabamento aqui, né, na nossa melancia, eu vou estar utilizando a tinta PVA branca e a tinta PVA preta. Como é que eu fiz aquele acabamento ali? Eu vim utilizando meu palitinho de churrasco, né? Aí eu vou vir fazendo essas sementinhas aqui, ó. Eu vim fazendo assim. Eu vim fazendo todas as bolinhas aqui, né? Para representar a sementinha preta. Enquanto isso eu vou montando as outras e depois eu venho dando acabamento, né? Porque aí só assim também dá uma secadinha, né? Cadê meu paninho? Tem que secar aqui. Aqui também vocês podem estar colando, tá? Pedacinhos de EVA para representar a semente. Aqui eu fiz a pintura e no centro de mesa eu vou vir fazendo colando a sementinha. Tem várias outras ideias também, né, aqui de lembrancinha, né, de temas. Eu vou estar disponibilizando tudo para vocês aqui no link na descrição do vídeo, para quem quiser dar uma olhadinha lá nos meus trabalhinhos. Vou
Ó, pessoal, essa parte daqui vai ficar assim, ó. Agora eu vou dar uma... deixar aqui de lado também, né, pra secar um pouquinho. E vou vir fazendo as sementinhas aqui também, nessa parte daqui, né? Onde vai ficar o bombom. Vou vir aqui também, utilizando a tinta preta. E depois vim dando acabamento com a tinta branca. Ó, fiz assim, ó. Aí eu vou deixar agora aqui, né? Reservado, né? Enquanto vai secando um pouquinho. Esse lacinho aqui, eu já tenho um vídeo do passo a passo aqui no canal, né? Mas aí eu vou estar ensinando a fazer aqui no próximo trabalhinho aqui, né? Eu já deixei essa parte aqui pronta. Vou passar a cola aqui, nessa parte de baixo. Vou vir centralizando aqui tanto o lacinho, né? Quanto o negocinho do bombom. E vou vir aqui, ó. Só fazendo isso daqui, ó. Vou apertar aqui, né? Pra poder colar aqui. Vou vir aqui passando cola também na parte do lacinho. Pessoal, a decoração é opcional, entendeu? Vocês fazem da maneira que vocês quiserem. Eu escolhi fazer assim. Vou vir também colando aqui a nossa melancia. Vocês aí aguardem de secar, né? Pra não correr o risco de borrar. Ó. Vou dar uma apertadinha aqui atrás, né? Pra poder secar. Pra poder colar. Ó, e o nosso porta-bombom. Ficou? Pronto, agora só tem que vir dando acabamento aqui na parte branca, ó. O porta-bombom ficou pronto. Que aí quando vocês colocarem o bombom, ele vai ficar direitinho. Vou deixar ele aqui reservado, né? E agora eu vou vir fazendo aqui a ponteirinha. A ponteirinha é o mesmo procedimento, né? Eu vou vir aqui colando a parte branca por cima. Vou colar a parte branca aqui por cima do verde. E agora eu vou vir colando a vermelha. Assim. Se vocês quiserem, pode estar colando aqui na parte preta também. Só que aqui eu vou fazer do mesmo jeito que eu fiz essa daqui, ó. Vou vir aqui com o lápis agora. Eu cortei essa tirinha aqui de EVA. Ela tem de altura. Ela tem 3,5. E o comprimento dela, 9,5. Eu vou vir aqui, ó, fazendo assim, ó. Não vou passar cola aqui, ó. Vou vir enrolando o lápis, né? Até porque essa ponteirinha aqui, ela vai ser removível. E vou vir passando cola aqui. Ó, a gente vem rodando aqui. E agora espera. Porque aqui, ó. Ó, coloca direitinho. Vocês aguardem secar. Eu vou passar cola aqui também. Aí eu vou fazer o quê? O lápis tá aqui, né? Eu vou puxar um pouquinho, pra gente não quer colar o lápis. A gente só vai colar aqui o EVA aqui, pra dar um acabamento na nossa peça. Vou vir aqui, por cima do EVA vermelho. Ó, vim aqui por cima do EVA vermelho. Vou vir cortando aqui o excesso. Vou pegar aqui minha tesoura. Aguarda um pouquinho, né, para secar. Ó, e agora aqui eu vou vir tirando o excesso. Isso daqui, pessoal, acaba com a nossa tesoura. Tirando todo esse excesso. Certinho, agora ficou assim, ó, o acabamento dela.
Agora eu vou vir colando aqui, né, a nossa... Essa parte daqui da emenda vai ficar agora pra frente, né? Porque a gente vai vir colando aqui a melancia, que o acabamento da nossa peça fica assim, ó. Ó, perfeitinho. Tanto atrás, quanto na frente, né? Agora eu vou vir aqui fazendo o mesmo procedimento aqui nessa parte da pintura, só que eu vou dar uma aceleradinha aqui, né? Até pro vídeo não ficar tão longo, é o mesmo procedimento dali. Vocês vão ver aí como é que a gente tá fazendo. Vai ficar assim, ó. Agora, né, eu vou vir fazendo aqui a montagem do lacinho com vocês, né? Eu já cortei aqui, vou vir passando a cola aqui na parte do meio e vou vir unindo uma pontinha na outra. Vai ter que aguardar um pouquinho agora pra cola secar. Agora eu cortei também essa tirinha bem fininha aqui, ó, no EVA na cor verde. Vou vir dando acabamento aqui no nosso lacinho. Ó, só passar a cola aqui na parte de trás. Vocês aguardem um pouquinho secar, né? Depois de secar, vocês vêm aqui e tiram o excesso. É o mesmo lacinho que eu utilizei tanto naquele quanto no centro de mesa também eu vou estar utilizando o mesmo lacinho. Só que a diferença é que esse daqui é bem pequenininho e esse daqui é maiorzinho. E vou passar cola aqui na nossa base e vou vir colando aqui. Ó, lacinho pronto. Agora eu vou vir aqui com a minha ponteirinha, né? Deixa eu ver aqui. Já dá pra fazer as partezinhas brancas, né? O certo é esperar secar, né? Mas é que eu não tenho tempo. Aí na casa de vocês, vocês aguardem secar. Coitado, respirou até fundo. E aqui, ó, vai ficar assim, ó. Ó. Agora eu vou vir... Dá pra ver? Agora eu vou vir fazendo a colagem, né? Vou botar ela meio deitadinha aqui. Eu vou passar a cola aqui nessa parte. Vou centralizar aqui também o lacinho, né?
colar aqui assim, na parte de baixo. E vou vir colando aqui a nossa melancia. Tô com medo só de borrar, né? Mas tudo bem. Ó, pessoal, e a ponteira, né, ficou pronta. Ó, nossa ponteirinha ficou pronta. Ó, aí vocês fazem com mais calma, né, porque aqui tem que fazer correndo. Agora eu vou vir aqui dando continuidade ao nosso porta-bombom, né. Vou vir fazendo o mesmo procedimento daquelas manchinhas branquinhas ali, eu vou vir fazendo aqui. Só como eu falei com vocês, né? Aí vocês aguardem um pouquinho secar, né? Pra não misturar tanto a tinta preta quanto a tinta branca. E aqui, ó, você vai vir fazendo o mesmo procedimento. Aqui também é opcional, quem quiser fazer pode fazer, quem não quiser pode deixar só ela pretinha mesmo. Só que eu fiz porque eu achei que ficou mais bonitinho. Ó, e o nosso porta-bombom também ficou pronto. Ó como é que ficou. Ó, tanto o porta-bombom, né, quanto a ponteirinha já ficaram prontos. Agora, eu vou vir aqui montando o centro de mesa para vocês verem como é que eu fiz, né? Nesse trabalhinho, eu vou estar ressecando, eu vou deixar aqui de ladinho, né, para poder ir secando e não atrapalhar aqui a visão de vocês. Nesse trabalhinho aqui eu vou estar reciclando o CD, né? Eu já deixei encapado, eu tenho uma playlist aqui no canal, tanto de ponteirinha quanto de trabalhinhos reciclando CD e centro de mesa. Eu vou estar deixando tudo isso aqui pra vocês na descrição do vídeo, né? Já deixei encapadinho aqui. Aqui eu cortei, né, essa tirinha aqui. Vou deixar aqui no cantinho. Cortei essa tira verde aqui, ela tem de comprimento. Ela ficou com... ...39 de comprimento e a altura dela ficou 8,5, né? Aí eu vou vir aqui colando essa vermelha por cima. Essa vermelha aqui, ela de altura, ela tem 6,5. E o comprimento, o mesmo comprimento da verde, né? Vou vir colando por cima. Vou passar a cola aqui. Vou vir colando por cima da verde. O que foi, tá? Ó, colei, né? Colei aqui, cortei essa tirinha aqui também na cor branca. Essa daqui ela tem 1 centímetro. Eu vou vir colando essa parte daqui de baixo, né? Rente a vermelha. Irritado, não. Quê? A gente vai vir colando aqui bem rente, pra ficar assim, ó. Vai ficar a cor verde, a branca e a vermelha, né? Agora eu vou vir colando aqui em volta do nosso CD. Vou tirar aqui só o excesso. Tanto da vermelha quanto da branca. Sobrou, né? Vou vir aqui colando, ó, em volta de todo o nosso CD, ó. Vai ficar assim, ó. Vou passar a cola aqui. Vocês aí aguardem um pouquinho, né? Porque esse procedimento aqui é um pouquinho chato.
só vem girando em volta do CD. Vocês aguardam um pouquinho. Agora só vim dando acabamento aqui na parte de trás. Eu vim colando aqui algumas partes, né, que a cola não pegou. E agora só vim aqui colando uma por cima da outra. Ó, agora só vim aqui, ó, passando a cola, né? A parte daqui, ó, não colou. Porque a minha cola aqui, ela tá com essas graças agora, né? Ela tá demorando pra poder colar. Deve ser por causa do tempo, né? Aí vocês aguardem um pouquinho, ó. Como é que já tá ficando a nossa base do centro de mesa. Aí aqui, como eu falei com vocês, eu cortei várias sementinhas e vou vir colando aqui em volta, né? Pra dar o acabamento aqui. Aí vocês vão colando aleatoriamente, né? Não tem muita... Não sei se eu colo assim na parte de baixo. Vou montar a primeira melancia, porque o centro de mesa eu resolvi fazer aqui com vocês, né? Então eu tô decidindo na hora. Pessoal, então eu vou dar uma pausa aqui e vou vir colando todas essas sementinhas aqui e já volto. Aí, pessoal, nossa parte de baixo já ficou pronta, né? Eu vou deixar ela reservada aqui e vou vir montando aqui com vocês a melancia da parte de cima. Vou passar o mesmo procedimento das menores, né? Vou passar a cola aqui. Vou vir colando por cima do verde, depois do vermelho por cima do branco. Ó, agora eu vou vir colando aqui o vermelho por cima do branco. Agora eu vou vir colando as sementinhas na parte de cima, né, na melancia. Aqui, como eu falei, se vocês quiserem, pode estar fazendo aquela pintura também. Eu fiz tanto na ponteirinha, quanto no porta-bombom. Só que aqui eu optei em fazer diferente. Pessoal, como é que tá ficando? Aí aqui, né, eu utilizei também esse palitinho de churrasco. Esse palitinho aqui de churrasco é o palitinho que eu tenho na minha casa, ele é grande, né? Eu só tirei essa pontinha aqui, ó, da parte de baixo, né? E já encapei. Cortei duas tirinhas aqui, né? Porque a folha do meu EVA, ela é pequena. Eu cortei duas tirinhas e vim enrolando aqui, ó. Já deixei encapadinho. Agora eu vou vir falando aqui a medida pra vocês, né, dessa parte daqui. Ela tem de altura 4 centímetros e o comprimento dela ficou 28, né? Isso aqui vai ser o que vai dar a... Como é que eu posso falar? É a base, né? Porque ele que vai fazer com que a nossa melancia fique em pezinho, né? Aí por isso que eu cortei desse jeito. Vou passar a cola aqui na parte de baixo e vou vir aqui, ó, rolando aqui o EVA. É isso daqui que vai deixar o nosso centro de mesa em pezinho. Agora eu vou vir aqui, ó, só rodando o EVA. A gente
vem passando um pouquinho de cola também, né? Pra ficar bem firme. Aqui a gente aguarda um pouquinho, né, para a cola secar. Passar mais um pouquinho aqui para ficar bem firme. E essa parte daqui a gente vai vir colando na parte do meio do CD, ó. A gente centraliza direitinho onde ficou o meio do CD, né? E a gente vai vir passando cola aqui, ó, nessa parte daqui. A emenda, pessoal, sempre para trás, para o acabamento da nossa peça ficar melhor. Ó, agora é só vir aqui colando. Aqui, ó, agora eu vou vir colando aqui a nossa melancia, né? Eu vou decidir aqui como é que eu vou deixar ela. Vou fazer assim. Aí aqui, ó, eu vou vir colando a melancia, né? Eu vou passar cola aqui no palitinho. Vou vir centralizando aqui a melancia, da maneira que você achar melhor, né? Aqui a melancia e vou vir colando aqui também o lacinho. O lacinho é o mesmo lacinho que eu fiz ali, só que como eu falei com vocês, esse daqui é maiorzinho, né? Eu vou vir colando o lacinho aqui na parte de baixo. Se vocês quiserem, pode estar colando aqui também, né? Como a minha sementinha aqui acabou, né? Eu vou ter que fazer algumas aqui. Vou vir dando continuidade aqui com vocês. É até bom que eu mostre como é que eu fiz, né? Eu vou cortar um pedacinho do EVA preto aqui. Aqui eu até me esqueci. Eu ia colar essa melancia aqui na parte preta. Mas aí não tem problema, não. Aí fica a critério de vocês, né? Se vocês quiserem ela coladinha na parte preta pra dar o acabamento, melhor. Quem não quiser, não tem problema, não. Porque fica bonito do mesmo jeito. Ó, vou vir assim, ó. Ó, não sei se dá pra vocês verem direitinho. Eu vou fazendo algumas aqui. Tá, ficou faltando ali no meu trabalho. Agora eu vou vir só aqui colando. Como eu falei, se vocês quiserem, pode estar colando também um lacinho aqui na parte de baixo, tá? A decoração vai da preferência de cada um. Cada um faz da maneira que achar melhor. Ó, pessoal, ficou pronto o nosso trabalhinho, né? Vou tirar aqui a minha bagunça pra poder estar mostrando pra vocês o resultado, né? Aqui nós fizemos o centro de mesa. Fizemos o centro de mesa, o porta-bombom, né? Ó, o porta-bombom pra vocês, né? E as ponteirinhas, né? Três lembrancinhas do tema de Magali, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu fiz com muito carinho pra vocês. Quem gostar, não esqueça de deixar seu like, que isso ajuda muito aqui com o crescimento do nosso cantinho. Você que ainda não é inscrito, venha fazer parte dessa família. Deixe nos comentários o que vocês acharam dessa ideia e compartilhe com os amigos dessa ideia. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!